Ela... Oh! Ela olha assim, ela passa pelo Arthur. Eu posso matar esse pássaro? Não. Não chega perto dele. Ô, Arthur! Eu posso matar a Jennifer? Não, você tá louco. Eu preciso enfraquecer a membrana. Ô, velho! O senhor Veríssimo tá... Ele olha assim, meio frustrado, tipo... Agatha, o que você quer? Eu tô quase conseguindo deixar a membrana frágil aqui do lado. Eu só preciso de mais um pouquinho de sangue animal e não tem mais sangue animal. Pelo amor de Deus, eu preciso de qualquer sangue animal. Por que você não tira o seu próprio?